Vai mandar lá em cima, não? É zica, hein? Olha o Fábio. Acelera, hein, Fábio? Ah, deixa eu peidar. Oh, caralho. Onde para, Fábio? Não, não para não. Não dá pra... Aí ficou ruim pra subir ou Não, não. Quer filmar? Só que você tem que ir lá de cima, né? Ou aqui de baixo. Vai lá no canto, lá em cima. Olha o trator aqui, ó. Filmar de trás é ruim por causa de pedra, né? Vou ficar de lado aqui, ó. Lá vem o Gaí, o trator. Aí é duro, hein? Tem que amarrar a câmera no capacete. Ah, não vira filmar aqui mais não, né? É. Lá vem o Gaí. Vai, Fábio, acelera, hein?